Olá, sou o Vasconcelos do portal GoCursos e vou apresentar para vocês aqui mais um treinamento que eu fiz, tá? Agora uma implementação voltada para o sistema de ótica, a primeira implementação para esse sistema, né? Eu não tinha tanta demanda de implementação para ele, mas tinha uma coisa que os alunos me pediam muito, que é isso aqui, ó, parcelamento no carnê. Parece que para esse tipo de sistema o pessoal ainda usa muito esse tipo de pagamento, então nós fizemos aqui essa melhoria e várias outras que eu vou estar demonstrando para vocês dentro desse vídeo, tá? Principalmente aí na parte de segurança do sistema e algumas melhorias em algumas telas aqui também, com buscas, né, com a parte de criptografia aqui, com alguns bloqueios e restrições, entre outros. Então, eu vou mostrar um pouco aqui do que foi feito, tá? Vou acessar aqui o sistema com o administrador e, estando aqui com o administrador, eu fiz aqui as possibilidades, né, de você cadastrar no painel de configurações alguns outros recursos, tá? Como aqui, por exemplo, um seletor, não sei se eu anotei aqui, mas acredito que sim, ó, que são para você definir mais de um tipo de API do WhatsApp, tá? Para quem gosta de utilizar, esse sistema é bem interessante porque ele tem toda a notificação ali, né, enviada para o cliente, então ele consegue mandar, por exemplo, quando você gera um orçamento ou gera uma receita ali com uma ordem de serviço, com produtos, né, com serviços ali incluídos, ele gera já um PDF, manda automaticamente para o WhatsApp, e isso depende de uma API externa, tá? E aí eu dei dois, só tinha aqui a WordMessage, eu coloquei também a outra opção da Menuia, que tem muito aluno que está usando ela, uma API muito boa, um custo também benefício muito bom, e aí você tem essa possibilidade de estar usando uma ou outra. Então eu acrescentei esse campo e acrescentei mais alguns outros campos aqui também, como a possibilidade de alterar acessos ou não, que são acessos aqui que ficam, né, que são uma coisa mais interna do sistema, então tem usuário leigo que às vezes apaga aquilo ali, então deixa aqui como não, para eles não poderem alterar isso. E aqui dados que vão aparecer no carnê, tá? Como por exemplo, banco, agência, conta, dado do beneficiário, um QR Code Pix também, se você quiser que ele pague no carnê com a opção de Pix, você pode carregar o QR Code aqui, que é o que ele vai estar buscando lá. Então aqui foram essas informações relacionadas às configurações. Na parte de segurança, eu fiz alguns tratamentos aqui de SQL Injection, de XSS também, tá, utilizando filter VAR, e fiz a troca também de autenticação. Então nós autenticamos agora no sistema utilizando password hash em vez de MD5, que tem uma segurança maior. E aqui também fiz uma possibilidade que não tinha de recuperação de senha, onde ele manda tanto para o e-mail quanto para o telefone aquela recuperação. O cliente, ele faz o acesso agora aqui, ó, em localhost, né, barra ótica, no caso aqui é o seu endereço barra acesso, tá? Eu tô colocando aqui porque aqui ele tá no servidor local, mas é o seu endereço barra acesso. Aí ele coloca aqui o telefone dele já com uma máscara, por isso que eu separei de lá também, né? E a senha, tá? A senha padrão para ele sempre vai ser 123, mas ele tem a possibilidade de aqui dentro do painel dele trocar ela. Estando aqui, ele vai visualizar as suas informações. É importante eu frisar aqui que todas as informações de valores e dados, né, quaisquer informações aqui do sistema, tudo fictício, somente para preenchimento mesmo das informações. Então aqui ele vai conseguir ver, ó, quais são as contas que ele tem aberta, né, quais são os orçamentos que ele fez, quais são os serviços, receitas que ele fez ali também, né? Então tem vários aqui, tudo de teste ali. E se ele quiser, por exemplo, fazer um pagamento aqui no carnê, na hora que ele clicar, ele vai abrir, né, o bloco ali, ó. Esse aqui, por exemplo, eles são com 12 parcelas. Então foi um serviço que foi feito, onde tinha lá uma receita, né, que foi gerada e tinha alguns produtos e tudo mais, e aí foi parcelado em 12 vezes. Então ele vai ver aqui, ó, se tiver pago, ele vai colocar uma marca d'água, né, mostrando como pago, e as que não tiver vão estar aparecendo aqui embaixo com a data de vencimento, o valor, tudo certinho. As que já foi pago também, você consegue ver a data em que elas foram pagas, tá? Pode ser uma venda também parcelada, deixa eu ver se esse aqui tem, ó. Aqui tem uma venda, ó. E se ela foi parcelada, você consegue também gerar os carnês dela. Então eu deixei o parcelamento para qualquer tipo de conta que o cliente tenha parcelado. O parcelamento não, o carnê, tá? Não somente para as receitas. Então você consegue ali gerar uma conta específica para ele, parcelar em quantas vezes você quiser, no período que você quiser, e ele vai ter a possibilidade de gerar aquele carnê. Óbvio que aqui dentro também do painel do administrador também tem a possibilidade, tá? Então aqui nas contas a receber você consegue também gerar o carnê, né? Então tanto o cliente pelo seu painel quanto aqui dentro do painel do administrador também é possível. Quando você cria uma receita, vamos fazer aqui um exemplo, ó. Vamos supor que eu esteja fazendo uma nova receita. Vou selecionar aqui um cliente, né, selecionar os produtos ali, troca de lente, etc. Né, vou selecionar o vendedor que atendeu. E aqui eu vou colocar as informações. Vou colocar fictício, qualquer coisa aqui mesmo. Só para poder preencher rapidinho. Lembrando que tem alguns campos que não são obrigatórios, mas tem outros campos que são obrigatórios. Pronto. E aqui eu vou gerar essa nova receita, tá? Como se fosse ali mesmo uma ordem de serviço a ser emitida.
automaticamente ele vai pegar aquele valor que foi ali, 495, e ele já gera um recebimento aqui no financeiro, porque ela não foi recebida ainda, tá vendo? Então ele vem como novo serviço, R$195, né? E aqui vem o cliente também. Se tiver muitos dados aqui, você pode fazer o filtro aqui por cima. É porque eu aumentei essa busca para ele mostrar no mês todo, mas você pode, por exemplo, mostrar somente as de hoje, somente as vencidas, somente amanhã, né? Ou colocar uma data específica ou buscar aqui, ó, pelo nome do cliente também, tá? E aí ele vai mostrar dele. E aí, se você quiser, por exemplo, fazer um parcelamento para ele, aqui você pode definir esse parcelamento da forma que você quiser, ó. 3 vezes, mensal, não, ele vai pagar semanal. Então, poderia ser assim, ou com qualquer outra frequência, tá? E na hora que você gerou a parcela, você já tem aqui o carnê, ó. Primeira parcela, 65, né? Segunda parcela, 65, a primeira vem para essa data, a segunda vem para essa, a terceira vem para essa. E tá feito. E o cliente também tem acesso a esse carnê lá. Aqui tem também a opção da capa do carnê, que você pode personalizar. Eu coloquei para ele já pegar o nome da ótica, o endereço, pegar o QR Code aqui também, tá? Mas você pode personalizar ela aí da forma que você quiser. E a impressão dessa capa, eu vou colocar aqui no modelo A4, ó, ela já fica certinha. Se ele tiver muitos, vamos pegar uma aqui que tinha 12. Vou ver aqui, ó. Vou atualizar. Tinha uma que tinha... tinha 12 parcelas, se eu não me engano é esse aqui, ó, do novo serviço mesmo, que até tem algumas já pagas, isso, ó. Ele vai quebrar certinho, tá? Então já tá tudo configurado aqui, ó, para que você faça a impressão, cabem 4 carnês por página, 4, ó, tá vendo? Aqui são 12, então vão ser 3 páginas, né? Tá bem aproveitado e tá bem estruturado ali os carnês. E se você quiser mudar algumas informações aí também neles, podem alterar, né? Conforme a sua preferência, você vai modificando ali. Teve algumas outras mudanças também menores aí, né, que eu fiz, alguns ajustes, algumas adequações, mas o principal foi justamente essa parte do carnê e a parte aqui também de segurança. E a separação ali na hora de autenticar entre os painéis de cliente e o painel do administrador.